Gostaria de, na verdade, perguntar para o Celso Russomano. Eu tenho que te dar parabéns, viu, Russomano? Você tem um talento. Você tem o talento de sempre apoiar quem está no poder. Não importa se está na direita ou se está na esquerda. Você já apoiou o Maluf, já apoiou o Lula, já apoiou a Dilma, já apoiou o Temer, já acelerou com o Dória e agora está falando que é conservador e está com o Bolsonaro. Fica até difícil de saber se você tem alguma ideia objetiva para a cidade de São Paulo. Então, a pergunta ela é bem objetiva e bem técnica. A revisão do plano diretor agora de 2021 está nas mãos da próxima gestão. O que você pensa de plano diretor para São Paulo? Bom, em primeiro lugar, eu agradeço a pergunta e digo para você que eu tenho história na política e a minha história se fez ao longo de todos esses anos defendendo você que me conhece, defendendo você nas causas pessoais e nas causas difusas. Fui eu, para teu conhecimento, que resolvi o problema dos acidentes de botijão de gás que matavam 5 famílias por dia no Brasil. Fui eu que resolvi o problema da internet ilimitada que queriam acabar com ela. São coisas que eu fiz e atendendo a população de uma maneira geral. Nós vamos trabalhar no plano diretor com bons técnicos e tenho a certeza absoluta que eu vou fazer a melhor gestão que São Paulo já viu. Pessoal, acho que ficou bem claro aqui o que está acontecendo, né? É muito triste que a gente continue tendo os mesmos políticos sempre pensando em poder e sem pensar no que fazer direto para a cidade. Eu estou falando de plano de diretor, a resposta veio de botijão de gás e internet ilimitada. Enfim, eu tenho o melhor plano para o plano diretor de São Paulo, que vai ter revisão agora em 2021, e se não fizermos agora, só em 2030. Eu quero que você vá para a minha rede social, Arthur Doval no Instagram ou no canal Mamãe Falei do YouTube, que eu vou te contar tudo sobre isso. Para prefeito, vote 51, Arthur Duval. Contribua com nossa campanha. apoia.org/Arthur Duval.